vamos falar das emoções da novela Gênesis, em especial das irmãs Lia e Raquel. Olha, uma relação cheia de conflitos. Elas são muito diferentes, né? E após a chegada de Jacó, essas diferenças de personalidades e valores estão ficando ainda mais evidentes. É verdade, Tícia, você tem razão. A Raquel é a filha caçula e tem uma personalidade forte, um temperamento difícil. Já Lia é mais doce, é mais parecida com a mãe. Além disso, ambas enfrentam seus dilemas. Nós fizemos uma reportagem especial sobre essas irmãs que já estão nos ensinando muito em Gênesis. Olha só. Nem parecemos irmãs. Duas irmãs. Não é? Pra dar a mesma criação. Ai, eu quero alguém que me ame pelo que eu sou. Pelo que eu posso aparentar ser. Mas personalidades totalmente distintas. Agora você acha que pode me substituir? Será que a vida é mesmo só pra isso? As personagens Lia e Raquel eram diferentes não apenas no caráter, mas também na aparência. Os registros bíblicos afirmam que a Lia tem olhos tenros, né? Olhos meigos, doces. Isso é uma característica bem marcante da personagem. Inclusive, várias pessoas falam que ela tem os mesmos olhos que a mãe dela, que são esses olhos doces de Lia. Mas a Lia tem uma vida muito dura, muito sofrida, porque ela foi subestimada tanto pela sua família como pelos seus pretendentes. Naquela época, os padrões estéticos eram muito diferentes, mulheres muito magras eram tidas como frágeis e poderiam ter dificuldades para ter filhos. Então, isso acabava afastando as possibilidades de casamento de Lia. Mas o que é isso? Tão magra? Por acaso está doente? Raquel é descrita na Bíblia como uma mulher de semblante belo, formosa à vista, mas tinha uma personalidade muito difícil. Segundo está escrito na Bíblia, ela invejava a irmã, mesmo sendo a dona do coração de Jacó, mesmo sendo ela a mulher escolhida para Jacó amar. Ela culpa o marido por não ter conseguido engravidar inicialmente e entra numa competição com a irmã por conta disso. Depois tem a questão dos ídolos. Ela rouba os ídolos do pai, mostrando que ela queria realmente atingir o Labão. E dessa forma, tendo os ídolos, ela conseguiria tomar as propriedades dele no futuro. E então esses são os indícios da personalidade dela na Bíblia, mostrando que ela tinha atitudes egoístas. Se eu pudesse, pai, eu tirava tudo. Tudo o que o Senhor tem de uma vez. Assim, Lia e Raquel eram duas mulheres comuns, lidando com seus conflitos pessoais, como acontece com muitas até hoje. As entrelinhas do texto bíblico mostram que Lia passou por vários traumas relacionados ao sentimento de rejeição. Irmã, eu me preocupo com você. Não precisa. Você deveria se preocupar com você, minha irmã. O provável significado do nome de Lia é uma pista. Considerando que antigamente os nomes das crianças eram escolhidos de acordo com alguma experiência durante o nascimento delas, então é curioso pensar que o significado do nome de Lia vem do hebraico laar, que significa cansada, exaurida. Então esse é um indicativo de que o parto da mãe de Lia foi bem traumático para ela. E depois, mesmo Lia sendo a mais velha, ela não tem nenhum pretendente que a desejasse. Raquel, por sua vez, demonstra-se ardilosa e competitiva. Um dos motivos seria a grande amargura que tinha em relação ao seu pai Labão. Na novela, o Labão, pai de Raquel, não era presente e ainda enganou ela em relação ao casamento com Jacó. Isso fez com que ela nutrisse uma mágoa muito grande em relação a ele. E a mágoa é um sentimento que corrói e a pessoa vive em função dela, tendo atitudes vingativas. E a Raquel achou que, ficando rica, mais rica que ele, e para mostrar que ela era capaz, ela achou que seria a melhor forma de vingança. Labão tem que sentir o que eu senti. Assim como Raquel, muitas pessoas hoje em dia, milhares de anos depois, agem da mesma forma. É muito interessante pensar que a história de Raquel é muito comum nos dias atuais. Quantos filhos não guardam rancor ou mágoa de seus pais? Quanto mais coisas você fizer para ferir o nosso pai,
Mas presa a ele, você vai ficar. Eles pensam que conquistando a independência financeira, irão vencer esse sentimento. É um grande erro pensar e agir assim. Porque a mágoa, ela machuca muito mais a vítima do que quem a feriu. Há estudos que mostram que guardar rancor prejudica não apenas a saúde emocional, como também a saúde física. Então, o perdão, ele é a melhor decisão. Lia mostra mais facilidade em perdoar, porque mesmo passando por problemas parecidos ou até piores que os de Raquel, ela não guarda rancor do pai e ainda tem esperança de mudar de vida fazendo o que é certo. A Lia, ela tem muita compaixão pelo próximo, ela está sempre tentando ajudar e melhorar e ver a vida e as coisas de uma forma positiva mesmo. A Raquel é mais gananciosa, objetiva, isso vai gerar muitos conflitos entre as duas. É que a Lia é uma mulher de fé. Ela é uma mulher de fé na vida, de fé no futuro. Então, apesar de todas as humilhações e todo o preconceito que ela sofre, a Lia é muito solar e ela nunca perde a esperança de ser feliz, a esperança no amor, a esperança numa vida melhor para ela e para a família dela. Isso é muito bonito. Eu nunca vi olhos tão meigos. Nos próximos capítulos de Gênesis, as diferenças entre essas irmãs ficarão muito mais evidentes, porque elas dividirão o amor pelo mesmo homem, Jacó. Raquel, você acredita em amor à primeira vista? Mas o que é isso? Ei! Bom! Raquel encantou Jacó desde o primeiro momento que eles se conheceram. E por isso, Jacó vai trabalhar 7 anos para ter ela como esposa. Então, no grande dia, na noite de núpcias, ele é enganado pelo seu tio Labão, que coloca a filha mais velha, Lia, no lugar de Raquel. Mesmo assim, Jacó ainda vai trabalhar mais 7 anos para ter Raquel finalmente como sua esposa. Porém, aí começa o drama de Lia. Mas ela surpreenderá ele muito mais do que Raquel. Seus olhos são mesmo encantadores, Lia. Jacó reconhece Lia como a esposa que Deus deu a ele quando ele a sepulta junto com Abraão, Sara, Isaque e Rebeca, que é o mesmo lugar onde ele mesmo pede para ser sepultado mais tarde. E naquela época isso significava muito, muito mesmo. Era um sinal de honra e reconhecimento para Lia. E é da linhagem dela também que veio Jesus. Na trajetória das irmãs, Lia terá que aprender a se amar e a confiar em Deus na prática, enquanto Raquel vai perceber que se deixar guiar por uma mágoa leva a muitas frustrações, por mais que se tenha um grande potencial. Vamos conferir o desfecho dessa história em Gênesis. Não perca o capítulo de hoje a partir das 9 horas da noite, aqui na Record TV. Gente, que reportagem maravilhosa. Então, vamos reforçar o convite. Não perca o capítulo de hoje de Gênesis a partir das 9 horas da noite aqui na Record TV. Tá incrível a novela, você não pode perder.